Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje nós voltamos com Assassin's Creed Valhalla e mais itens que foram descobertos nos arquivos do jogo para PC envolvendo a DLC O Cerco de Paris, que tá para chegar agora nesse mês de agosto, no próximo dia 12, né? Então a gente já tá bem ansioso para conhecer os conteúdos de história e tal, porque os itens em si praticamente já foram todos descobertos, nós mostramos todos aqui no canal. Caso você ainda não tenha visto um desses conteúdos, tenha perdido algum deles, caras, dá uma olhadinha, vai lá na página principal, que os vídeos mais recentes mostram tudo, tudo. Nesse vídeo eu gostaria de mostrar mais dois itens que foram encontrados e que ainda é mais ou menos uma incógnita. Já deixa o seu like matador para ajudar o trabalho que a gente faz. Se ainda não for um inscrito no canal, te convido, seja muito bem-vindo, conheça o nosso conteúdo. Se você gostar, se inscreva e faça, né, parte dessa família incrível, beleza? Então vamos lá. Galera, vocês estão vendo aqui que eu tô vestindo o traje da Brigantina, né? Convenhamos que um dos trajes mais bonitos do jogo em qualquer uma das suas raridades. Seja na padrão, na... como é que é o nome da outra, velho? Sempre, cara, eu sempre esqueço o nome da raridade dessa aqui, ó. Impecável, isso. na comum, na impecável ou na mítica, né? A armadura, o conjunto, enfim, o traje da Brigantina é maravilhoso. Ele é gratuito desde o jogo base. Se você não tem ainda, dá uma olhada nos vídeos aqui no canal, que lá eu mostro. Por que que eu tô trazendo ele, cara? Porque, bom, antes de qualquer coisa, né? O que foi encontrado no jogo nos arquivos, né, pra PC da DLC, são novos capuzes, tá? Dois novos mantos, na verdade. E um deles, inclusive, é um recolor do Brigantina. É esse cara aqui, ó. Túnica dos Belatores. Olha aí. Túnica dos Belatores. Uma túnica luxuosa dos Belatores Day. Não sabemos se vamos ter no jogo um traje completo dos Belatores, tá? Não, até o momento, não foi encontrado nada nos arquivos fora essa túnica, então é bem provável, né, que seja só ela mesmo. Se por acaso, com a nova atualização que vai ser colocada junto da chegada da DLC oficialmente, vir mais peças, eu não tenho dúvida que eu vou estar trazendo aqui para vocês. Mas, perdão, mas de cara é só a túnica mesmo. E olha lá, permite o acesso ao porão da igreja de Santa Genoveva. Matar um alvo gera medo em testemunhas e até 10 metros de distância. Tá, então aparentemente essa peça nós vamos ter que pegar na DLC em alguma missão específica para ter acesso exclusivo a esse compartimento da igreja de Santa Genoveva. Como a ideia da capa é esconder armas, esconder a cabeça, esconder tudo praticamente do personagem, acho que a ideia é só essa mesmo, para que você consiga ter acesso a esse lugar. Bom, vamos dar uma olhada nela? Eu vou colocar... Notem que praticamente não muda nada no meu personagem. Porque é um recolor da Brigantina. Olha só. Vou cobrir. A única diferença da Brigantina é a cor e o símbolo aqui atrás, né? Esse manto em questão, ele é roxo e tem uma cruz atrás. E o Gunnar tá feliz cantando, ó. Beleza, vamos lá aumentar a raridade dela para ver como que fica a aparência. Deixa eu só antes fazer um save, galera. Adeus.
Que como isso aqui vai ser meio que inútil depois, porque ele some do inventário, eu vou fazer um salvamento pra não perder meus lingotes à toa, né? Eu gostaria de ver o seu estoque. Gostou do jeitão dessa? Pronto. Agora você encara qualquer coisa. Mano, ficou ainda mais parecido agora. Eu não entendi, cara, por que a Ubisoft fez isso, velho. Trabalho. Na verdade, bem. Eu não entendo, né? Modéstia à parte. É total, mano. Eles pegaram só um capuz. Olha aí, mano. Olha só. Só tem uns entalhes a mais nessa parte dourada, vocês estão vendo aqui, ó. Que eu acho que o da Brigantina original não tem. Acho. Aqui, vinheta de leve, saturação um pouquinho, beleza. Tá ótimo. Agora aqui, né, dá pra ver a peça melhor. Olha só. Uma peça criada na DLC apenas para você ter acesso a um lugar exclusivo no conteúdo, tá? Ok. Só que ela não foi a única. Mais um capuz foi encontrado. Que é esse cara aqui, ó. Manto de viagem franco. Um manto para viajar de forma segura pela Franquia. Pô, Kalil, da hora. É novo? Não, não é novo. Ele também é um recolor. De quem? Do Magister. Tá aqui, ó. Ó o Magister. Igualzinho. Só muda, obviamente, as cores, né? E os entalhes. Mas vamos lá. Aqui tá ela, na sua versão padrão, né? Vamos dar um up nela para poder ver também como fica. Posso ver seus produtos? É isso que você quer? Vai te servir bem. Só muda a cor também. Até os desenhos se mantêm. Não posso te ajudar com mais nada? Estou indo. Se cuida, colega. Olha aí, pessoal. É o do Magista. Mano, tá aí. Tirar uma fotinha aqui. Acho que assim fica mais da hora, né?
O outro eu acho que eu não mostrei, né, a forma dele final. Ah, mostrei sim, mostrei sim. Mostrei sim. Bom, galera, é isso. Tá? Aparentemente, dois trajes que estarão no jogo para você ter acesso livre a certos lugares. Um é pela franquia, a outra é para um lugar específico, né? Porão de uma igreja. Igreja de Santa Genoveva, né? E é isso, caras. É isso. Como eu falei para vocês que todo e qualquer conteúdo novo, né, eu vou estar trazendo, por que não mostrar para vocês isso aqui, né? Então espero que vocês tenham gostado, comentem no vídeo, é sempre importante a interação de vocês. Muito obrigado pelo apoio e pelo suporte que vocês dão no canal, deixando o seu like, o seu comentário, isso é pra lá de essencial pro sucesso do canal, pessoal. Então muito obrigado mesmo. O nosso vídeo foi patrocinado pela ProPlay. ProPlay foi foda! ProPlay, o energético... feito pro público gamer, pra você, pra mim, que muitas das vezes precisa de um gás extra pra jogar, né? Dá uma olhada na descrição, tem o link lá, e compre com o cupom GAMERLIL pra conseguir na hora 20% de desconto, beleza? Não se esqueça de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter e também no Instagram, pra participar de sorteios e ver conteúdos exclusivos. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!